Gravando. Oi, Harry. Tá de porra, é? Foi esse calor? Não. Comemorando. Ah, comemorando? Yeah. O quê? Um bom dia de trabalho. O melhor da minha vida, Verne. Bom, olha aqui. Toma essas amostras. Eu tô indo à Nova Esperança tomar uma cervejinha. Não quer vir comigo? Não, não. Eu já bebi demais por hoje. Bom, então tchau. Tchau, Belo.